proteção total contra inveja, traições, bruxaria e restituição divina. Clamor a São Bento. Antes de começar, respire fundo. Se você chegou até aqui, não foi por acaso. Talvez você esteja enfrentando inveja, traições profundas, ataques espirituais ou perdas que nunca deveriam ter acontecido. Talvez alguém tenha agido nas sombras, tentando tirar de você aquilo que levou tempo para construir. Hoje, esta oração é para você. Aqui, vamos nos unir em uma oração poderosa a São Bento, pedindo proteção total, quebra de todo o mal lançado contra a sua vida e a restauração de tudo aquilo que foi tirado injustamente. Não importa há quanto tempo isso aconteceu, Deus vê, Deus sabe e Deus age. Fique até o final, reze com o coração aberto e permita que esta oração seja um momento de cuidado, proteção e reorganização espiritual. Se puder, curta o vídeo, escreva seu nome nos comentários e compartilhe com alguém que também precisa dessa oração hoje. Agora, em silêncio e fé, vamos rezar juntos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, servo fiel do Altíssimo, presença vigilante que aponta para Deus e nunca para si mesmo, nesta hora silenciosa em que meu coração busca abrigo, aproxime esta mulher do olhar misericordioso do Pai Eterno. Que a sua intercessão seja como um sinal claro diante do céu, não para exaltar méritos humanos, mas para afirmar que a proteção divina permanece viva sobre a minha vida. Diante de Deus, que tudo sabe e tudo vê, seja apresentada a verdade do que enfrento, ainda que nenhuma palavra humana consiga alcançar toda a extensão do que se passa ao meu redor. Há olhares carregados de intenção contrária, pensamentos lançados na escuridão do silêncio, desejos ocultos que não desejam o bem. O meu pior inimigo, conhecido ou não aos meus olhos, tenta lançar inveja como se fosse sombra insistente, tentando turvar caminhos, decisões e a serenidade da alma. Que, por sua intercessão, São Bento, toda essa inveja encontre um limite estabelecido pelo próprio Deus, um limite que não se ultrapassa, uma barreira invisível sustentada pela justiça divina. Que o Senhor, por meio da sua bondade eterna, estabeleça sobre mim uma guarda constante. Que nenhum pensamento alheio carregado de malícia encontre espaço em minha mente, que nenhuma intenção amarga encontre morada em minha história. Que aquilo que nasce da inveja se perca no próprio vazio de onde veio, sem alcançar minha casa, meu trabalho, meus relacionamentos, meus sonhos e tudo aquilo que carrego no íntimo como esperança. São Bento, mestre do silêncio que confia na ação divina, interceda para que minha vida seja marcada pela clareza do bem. Que a luz de Deus esteja presente ao meu redor de maneira tão plena que toda tentativa de escuridão perca sentido antes mesmo de se aproximar. Que os planos traçados contra mim não avancem, não ganhem caminho, não encontrem direção. Que fiquem suspensos, sem efeito, sem consequência, sem continuidade. Que Deus, que conhece cada detalhe da minha história como mulher, sustente meus passos com sabedoria e equilíbrio. Que as decisões que tomo estejam alinhadas com aquilo que conduz à paz verdadeira. Que minhas palavras sejam guardadas, que meus pensamentos sejam serenos, que minhas atitudes não sejam influenciadas por provocações externas nem por intenções que não vêm do bem. Que eu permaneça firme naquilo que edifica, ainda que o ambiente ao redor tente confundir. Por sua intercessão, São Bento, que o mal disfarçado de proximidade seja reconhecido pelo céu e mantido distante. Que amizades falsas não prosperem ao meu redor, que sorrisos carregados de interesse oculto não tenham acesso ao que é sagrado em minha vida. Que Deus coloque vigilância sobre cada espaço que frequento, sobre cada decisão financeira, sobre cada projeto iniciado, para que nada seja contaminado por inveja ou rivalidade. Que a presença divina seja constante em minha casa,
desde a porta de entrada até os cantos mais silenciosos. Que o descanso seja tranquilo, que o despertar seja leve, que os dias não sejam marcados por peso espiritual, mas por clareza interior. Que o Senhor estabeleça a ordem onde houve confusão, tranquilidade onde tentaram plantar inquietação, segurança onde tentaram insinuar medo. São Bento, fiel defensor da fé, interceda para que nenhuma palavra lançada contra mim tenha efeito duradouro. Que comentários, julgamentos e intenções não autorizadas por Deus se percam no tempo, sem alcançar resultados. Que aquilo que não vem do amor divino não encontre continuidade em minha história. Que eu seja preservada de armadilhas sutis, daquelas que se escondem em gestos aparentemente comuns. Que o Altíssimo, em sua sabedoria perfeita, conduza tudo ao seu devido lugar. Que pessoas certas se aproximem, que oportunidades alinhadas com o bem se manifestem, que portas adequadas se apresentem no momento certo. Que nada seja antecipado por ansiedade nem atrasado por interferência negativa. Que tudo siga o ritmo determinado pelo céu, sem desvios provocados por inveja ou competição. São Bento, que dedicou a vida à obediência a Deus, esteja comigo como intercessor atento. Que a presença divina seja sentida de maneira real e constante, não como emoção passageira, mas como certeza profunda. Que eu caminhe com serenidade, mesmo quando não compreendo tudo. Que o coração permaneça confiante, sabendo que Deus cuida do que os olhos não veem. Que toda tentativa de desestabilizar minha fé seja frustrada. Que nenhuma sugestão de desânimo encontre espaço. Que a esperança permaneça viva, sustentada pela fidelidade do Senhor. Que eu reconheça a ação divina nos detalhes simples do dia, nos encontros inesperados, nas soluções que surgem sem alarde, nos livramentos silenciosos que só o céu registra. Por sua intercessão, São Bento, que Deus me mantenha sob sua proteção constante, hoje e sempre. Que eu siga protegida de toda inveja lançada contra mim, visível ou oculta, conhecida ou desconhecida. Que a paz que vem do Senhor habite em mim de maneira permanente, guardando minha mente, meu coração e toda a minha vida. São Bento, intercessor atento diante do Altíssimo, neste momento de recolhimento profundo, esta mulher se coloca espiritualmente sob a sua intercessão, não para exaltar a dor, mas para apresentar diante de Deus aquilo que marcou a alma com decepções e quebras de confiança. O Senhor conhece tudo antes mesmo que qualquer palavra seja dita, conhece cada detalhe do que foi vivido, cada gesto de falsidade, cada atitude escondida que trouxe tristeza e desordem interior. Nada passou despercebido aos olhos divinos, ainda que tenha sido oculto aos olhos humanos. Diante de Deus, por sua intercessão, São Bento, seja considerada a realidade das traições praticadas por aquele que se mostrou como o pior inimigo. Atos pensados, palavras distorcidas, promessas quebradas, alianças falsas, intenções mascaradas que buscaram vantagem, domínio ou prejuízo silencioso. Que tudo isso seja colocado sob o juízo perfeito do Senhor, que conhece a verdade sem distorção e age com justiça plena, sem erro, sem atraso, sem parcialidade. Que Deus me proteja das consequências deixadas por essas traições. Que nenhuma marca invisível permaneça governando pensamentos, emoções ou decisões. Que o que foi tentado para gerar confusão não consiga se estabelecer. Que o que foi planejado para causar queda não tenha continuidade. Que toda estratégia que nasceu da deslealdade encontre limite no poder soberano de Deus, que coloca ordem onde houve intenção contrária. São Bento, que escolheu a fidelidade a Deus mesmo quando cercado por perigos ocultos, interceda para que esta mulher seja guardada interiormente. Que a mente não seja dominada por desconfiança constante, que o coração não se feche para aquilo que vem do bem.
Que a sabedoria divina conduza cada passo futuro, não a partir do medo, mas da clareza que vem do alto. Que experiências passadas não determinem o que ainda pode ser vivido sob a proteção divina. Que o Senhor traga discernimento diante das pessoas, das palavras e das propostas. Que máscaras caiam antes de causar novos danos. Que intenções ocultas sejam barradas antes de se aproximarem novamente. Que Deus estabeleça limites claros entre o que edifica e o que destrói, entre o que vem do bem e o que nasce da falsidade. Que esta mulher seja preservada de novas armadilhas construídas por quem age com duplicidade. São Bento, interceda para que a verdade prevaleça sem necessidade de confronto humano. Que aquilo que foi escondido venha à luz do tempo certo determinado por Deus, não para humilhar, mas para libertar. Que o Senhor conduza as situações de maneira silenciosa, firme e definitiva. Que não seja necessário justificar-se diante de mentiras, pois Deus conhece a integridade do coração que permanece nele. Que o peso deixado pelas traições não determine o valor pessoal, nem apague a dignidade que vem de Deus. Que esta mulher reconheça que não foi diminuída pelos atos do outro. Que a identidade permaneça firme no amor divino, que não depende da lealdade humana para existir. Que o Senhor reafirme interiormente que nada do que aconteceu escapou do seu cuidado atento. São Bento, guardião da vida espiritual, interceda para que o passado não aprisione o presente. Que memórias dolorosas não se tornem prisão emocional. Que pensamentos recorrentes não dominem os dias. Que Deus traga serenidade aos momentos de silêncio, tranquilidade às noites, equilíbrio aos dias que exigem decisões importantes. Que a paz interior seja restaurada de maneira contínua e verdadeira. Que o Senhor afaste de perto toda influência ligada à deslealdade. Que pessoas que não agem com verdade não tenham acesso à intimidade da minha vida. Que palavras vazias não encontrem espaço. Que relações sejam construídas sobre clareza, respeito e sinceridade. Que Deus conduza os encontros futuros com precisão, afastando aquilo que repete padrões de traição. São Bento, interceda para que esta mulher seja amparada espiritualmente em cada ambiente onde estiver. Que o trabalho, a casa, os projetos e os planos estejam sob a vigilância divina. Que nenhuma ação escondida contra mim prospere. Que acordos feitos às escondidas, tentativas de prejuízo ou manipulação sejam neutralizados pelo agir de Deus, que protege sem alarde, mas com autoridade absoluta. Que o Senhor transforme a dor em maturidade interior, sem endurecer o coração. Que a experiência vivida gere sabedoria prática, atenção equilibrada e escolhas mais seguras. Que não haja amargura, mas aprendizado silencioso. Que não haja desejo de retorno do mal, mas confiança de que Deus age com justiça perfeita. São Bento, fiel servidor de Deus, permaneça intercedendo para que esta mulher siga protegida, amparada e preservada. Que o Senhor esteja à frente, ao redor e dentro de cada decisão. Que o que foi quebrado pela traição não determine o futuro. Que a vida siga sob o cuidado divino, com paz estável, clareza interior e segurança espiritual. Servo fiel do Deus Altíssimo, sinal de vigilância espiritual e referência de confiança no poder divino, nesta oração longa e silenciosa, esta mulher se coloca espiritualmente sob a sua intercessão diante do Senhor que tudo governa. Não há intenção de exaltar o medo, mas de afirmar que Deus permanece soberano acima de toda tentativa humana ou espiritual de causar dano. Nada existe fora do alcance do Criador, nada atua sem que ele saiba, nada permanece quando a sua autoridade se manifesta. Diante de Deus, por sua intercessão, São Bento, seja considerada toda ação de bruxaria,
feitiços ou magia obscura que tenham sido encomendados contra mim pelo meu pior inimigo. Que toda prática realizada em oculto, toda intenção lançada em segredo, todo ritual sustentado por desejo de prejuízo seja confrontado diretamente pela justiça divina. Que o Senhor, que conhece a origem e o destino de todas as coisas, determine o fim completo de qualquer atuação que não venha do bem. Que nada do que foi preparado contra mim tenha continuidade. Que palavras pronunciadas em ambientes ocultos não alcancem efeito. Que objetos utilizados com intenção maligna percam qualquer significado espiritual. Que símbolos, gestos ou ações realizadas com o objetivo de interferir em minha vida sejam neutralizados pela autoridade do Deus vivo. Que o céu estabeleça um limite definitivo, onde nada ultrapassa e nada permanece. São Bento, intercessor atento, que compreendeu o valor da obediência a Deus acima de qualquer ameaça, esteja diante do Senhor por mim. Que a proteção divina seja estabelecida ao meu redor de maneira constante, não como algo passageiro, mas como presença contínua. Que minha mente permaneça clara, que meus pensamentos não sejam confundidos, que meu descanso não seja perturbado, que meus dias não sejam afetados por interferências espirituais contrárias. Que toda tentativa de causar medo, confusão, instabilidade ou cansaço espiritual perca efeito imediatamente diante do poder de Deus. Que o que foi preparado para atingir minha saúde, minhas emoções, meus caminhos ou meus relacionamentos não encontre acesso. Que o Senhor feche todas as brechas, conhecidas ou desconhecidas, pelas quais o mal tenta se aproximar. Que o céu estabeleça vigilância constante sobre cada detalhe da minha vida. São Bento, que enfrentou ciladas ocultas com confiança em Deus, interceda para que eu permaneça protegida contra toda ação espiritual negativa. Que nenhuma influência obscura se aproxime do meu corpo, da minha casa, do meu trabalho ou dos meus projetos. Que o Senhor determine ordem onde tentaram implantar confusão. Que a paz verdadeira se estabeleça como sinal da presença divina. Que toda ligação espiritual criada contra mim seja desfeita pelo próprio Deus, sem necessidade de ação humana. Que pactos feitos com intenção de prejuízo percam validade. Que tentativas de manipulação espiritual não encontrem sustentação. Que tudo aquilo que não procede do Senhor seja encerrado no tempo certo, sem retorno, sem repetição, sem continuidade. São Bento, interceda para que eu permaneça firme interiormente. Que não haja medo do invisível, pois maior é o Deus que me guarda. Que minha fé não seja abalada por rumores, por suspeitas ou por inquietações. Que a confiança no Senhor permaneça estável, sustentando cada decisão e cada passo. Que a certeza da proteção divina seja mais real do que qualquer ameaça. Que o Senhor purifique os ambientes que frequento, mesmo sem que eu saiba. Que lugares onde houve intenção negativa sejam transformados pela presença divina. Que minha casa seja lugar de tranquilidade, que o ambiente de trabalho seja preservado, que meus caminhos estejam sob a supervisão do céu. Que nada do que foi preparado contra mim encontre permanência. São Bento, que viveu sob disciplina espiritual e confiança absoluta em Deus, esteja como intercessor constante. Que o Senhor coloque guardas espirituais ao meu redor. Que nenhuma influência contrária atravesse os limites estabelecidos por Deus. Que toda tentativa de repetição de ataques espirituais seja impedida antes mesmo de se iniciar. Que o Deus Altíssimo restabeleça equilíbrio interior. Que pensamentos de inquietação não se fixem. Que emoções não sejam manipuladas por interferências espirituais. Que a mente permaneça clara, o coração tranquilo, o espírito seguro na presença divina. Que eu reconheça os sinais da proteção de Deus nos detalhes simples do dia,
nos livramentos silenciosos, nas situações que se resolvem sem explicação humana. São Bento, interceda para que minha vida siga sob cobertura espiritual permanente. Que eu esteja protegida contra toda prática obscura, conhecida ou desconhecida. Que o Senhor seja minha defesa constante. Que aquilo que foi lançado contra mim retorne ao vazio de onde partiu, sem alcançar minha história. Que o bem prevaleça, que a luz divina permaneça ativa, que a paz seja contínua. Que Deus, em sua soberania perfeita, determine que nenhuma ação espiritual contrária tenha domínio sobre mim. Que eu siga protegida, guardada e preservada, hoje e sempre, sob o olhar atento do Criador, com a intercessão constante de São Bento. Fiel intercessor diante do Deus Altíssimo, neste tempo de silêncio interior, esta mulher se apresenta espiritualmente sob a sua intercessão, consciente de que nada do que foi vivido passou despercebido aos olhos do Senhor. Deus conhece cada perda, cada ausência, cada espaço que ficou vazio após ações injustas praticadas pelo pior inimigo, conhecido ou oculto. Nada foi esquecido no céu, nada foi ignorado, nada foi considerado pequeno demais para o cuidado divino. Diante de Deus, por sua intercessão, São Bento, seja colocada toda a história do que me foi tirado. Foram bens materiais, oportunidades, tranquilidade, estabilidade, confiança, alegria, tempo, segurança, projetos e até partes da minha paz interior. Houve intenções egoístas, atitudes calculadas, decisões tomadas com o objetivo de retirar, diminuir e prejudicar. Que tudo isso esteja agora diante do justo julgamento do Senhor, que vê além das aparências e conhece a raiz de cada ato humano. Que Deus, em sua justiça perfeita, atue para que tudo aquilo que foi retirado injustamente encontre caminho de retorno à minha vida. Que o que foi afastado por mentira, manipulação ou interesse alheio seja restabelecido pelo agir divino, de maneira correta, limpa e alinhada com o bem. Que nada permaneça nas mãos de quem se apropriou do que não lhe pertencia. Que o céu organize novamente o que foi desorganizado pela maldade humana. São Bento, que viveu sob a confiança absoluta em Deus mesmo quando tudo parecia ameaçado, interceda para que esta mulher veja o cuidado divino se manifestar de maneira clara. Que oportunidades que foram bloqueadas voltem a se apresentar. Que recursos que desapareceram sejam restituídos por caminhos que só Deus conhece. Que a estabilidade que foi abalada seja novamente estabelecida sob a vigilância do céu. Que o Senhor restaure não apenas aquilo que é visível, mas também o que foi tocado no interior. Que a confiança volte a ocupar espaço na mente. Que a segurança interior seja novamente presente. Que a tranquilidade retorne aos dias e às noites. Que o que foi tirado de maneira injusta não deixe marcas permanentes, mas se transforme em testemunho silencioso da justiça divina em ação. São Bento, interceda para que o tempo perdido não seja motivo de tristeza contínua. Que Deus reorganize os dias futuros de maneira sábia. Que nada do que foi interrompido permaneça estagnado. Que projetos adiados encontrem novamente espaço. Que caminhos fechados por ação do inimigo sejam reabertos pelo agir soberano do Senhor, sem necessidade de confronto humano, sem desgaste emocional, sem exposição desnecessária. Que o Senhor cuide também daquilo que foi retirado de maneira invisível. Houve sorrisos que se perderam, sonhos que ficaram suspensos, planos que precisaram ser deixados de lado, decisões que foram adiadas por causa das perdas sofridas. Que tudo isso seja considerado pelo céu. Que Deus reorganize o interior de maneira serena, trazendo novamente clareza, ânimo equilibrado e esperança estável. São Bento, que ensinou pelo exemplo a confiar mesmo quando tudo parecia ameaçado, esteja como intercessor constante.
Que esta mulher seja surpreendida pelo cuidado divino em detalhes simples e também em grandes situações. Que restituições aconteçam no tempo certo, do jeito certo, sem ansiedade e sem medo. Que aquilo que foi retirado não determine mais o rumo da vida. Que Deus atue também nas consequências deixadas pelas perdas. Que dívidas geradas por injustiças sejam resolvidas. Que prejuízos emocionais sejam reorganizados interiormente. Que relações abaladas encontrem novo equilíbrio ou sejam substituídas por vínculos verdadeiros. Que o Senhor conduza cada área afetada com precisão, sem excessos e sem faltas. São Bento, interceda para que nada do que pertence à minha história permaneça nas mãos de quem agiu com intenção contrária. Que o céu intervenha onde não há mais alcance humano. Que acordos injustos percam validade. Que decisões tomadas às escondidas sejam revistas pelo agir divino. Que tudo se alinhe novamente à verdade, à justiça e ao bem. Que o Senhor devolva dignidade aos espaços onde houve perda. Que minha casa seja novamente lugar de tranquilidade. Que o trabalho seja novamente fonte de estabilidade. Que os planos encontrem novamente direção. Que o interior seja reorganizado com serenidade. Que cada área tocada pela perda seja agora cuidada pelo próprio Deus. São Bento, que viveu na certeza de que Deus nunca abandona os que nele confiam, permaneça intercedendo. Que esta mulher siga adiante sem carregar o peso do que foi tirado. Que a história não seja definida pela injustiça sofrida, mas pela justiça divina que se manifesta no tempo certo. Que o futuro não seja limitado pelo passado, mas sustentado pelo cuidado do Senhor. Que tudo aquilo que me foi tirado de maneira injusta seja restaurado conforme a vontade perfeita de Deus. Que eu recupere o que perdi, não apenas em quantidade, mas em significado e estabilidade. Que o Senhor conduza cada restituição com sabedoria, equilíbrio e paz. Que eu siga sob a proteção divina, com o coração confiante e a vida alinhada ao bem, hoje e sempre, pela intercessão fiel de São Bento. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.